Dada a luz verde pelo Presidente Federal, a Áustria prepara-se para a tomada de posse de um governo que será seguido de perto por Bruxelas. O Partido Popular Austríaco de centro-direita de Sebastian Kurz e o Partido Austríaco da Liberdade de extrema-direita de Heinz-Christian Strache acordaram governar em coligação na passada semana. A Áustria torna-se assim no único Estado-membro da União com um partido de extrema-direita no Executivo. O FPO controlará 6 dos 14 ministérios, como os negócios estrangeiros, a defesa e a administração interna, considerados como fundamentais. As prioridades da coligação são para já duas: a luta contra a imigração e a presença de refugiados e o que define como o aumento da democracia participativa, com a realização de mais referendos.